Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do canal. Eu sou a Elisane e na aula de hoje nós vamos fazer o passo a passo desse sapinho aqui, que é um chaveirinho. Vamos lá? E vamos para a próxima parte. Então, vamos fazer os braços agora do nosso sapinho. Para fazer os braços, a gente vai continuar aqui com a linha verde. Eu vou pegar a linha verde e vou fazer um anel mágico. Dentro desse anel mágico, eu vou colocar seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fechar o anel mágico. E na segunda carreira, agora, nós vamos fazer seis aumentos. Então, para cada um dos seis pontinhos que a gente fez lá no anel mágico, agora nós vamos fazer dois pontos baixos em cada um deles. Um e dois aqui no primeiro. Marquei. E vou seguir fazendo dois pontos baixos para cada um dos meus pontos da base. Carreira número 2 concluída, temos 12 pontos baixos agora. Vamos para a terceira carreira. Na terceira carreira, nós vamos fazer três pontos baixos. Um, dois, três, eu vou marcar aqui o meu primeiro ponto. Eu vou no próximo aqui e faço um aumento. Um e dois pontos no mesmo ponto da base. Vou repetir essa sequência de três pontos baixos e um aumento por três vezes no total. Então, já estou aqui no segundo aumento, já fiz os outros três pontos baixos, estou fazendo o aumento. E para finalizar a carreira, um, dois, três e um aumento. Temos então 15 pontos baixos. A carreira número 4 agora vai ser uma carreira de ponto sobre ponto. Ou seja, aqui na carreira número 4, nós também vamos fazer 15 pontos baixos no total. Um, dois, três, quatro. Vou seguir até finalizar a carreira. Terminei a carreira número 4, ele ficou aqui quase como um cestinho. Eu viro para ele ficar certinho para o outro lado. Na carreira número 5 agora. Na carreira número 5, eu vou iniciar fazendo três pontos baixos. Um, dois, três. Nos próximos dois pontos aqui, eu vou fazer uma diminuição. Então, nós temos a sequência aqui da carreira número 5. Nossa sequência vai ser três pontos baixos e uma diminuição. E nós vamos repetir isso por três vezes no total. Um, dois, três. Na sequência aqui, uma diminuição. E mais uma vez. Um, dois, três. E uma diminuição. E assim, então, a gente vai finalizar essa carreira número 5 e voltamos a ter 12 pontos baixos. Vou tirar o marcador, vou só contando agora, não vou mais utilizar esse marcador para
início da carreira. E vamos fazer agora na carreira número 6, 6 diminuições. Então, os dois primeiros pontos, pego uma alcinha de cada primeira diminuição, uma alcinha de cada dos próximos dois, segunda diminuição, uma alcinha de cada dos próximos dois, terceira diminuição, uma alcinha de cada dos próximos dois, quarta diminuição. Pelo tamanho que ele tá ficando a abertura aqui, eu vou colocar meu marcador aqui, vou lembrar que eu ainda preciso fazer mais duas diminuições e vou colocar o enchimento aqui dentro. Então, vou colocar o enchimento e já volto com vocês. Coloquei o enchimento aqui na bolinha e vamos então fazer as duas últimas diminuições. Nos próximos dois, uma alcinha de cada, quinta diminuição. E nos próximos dois, os dois últimos pontos da carreira anterior, uma alcinha de cada, quinta diminuição, sexta diminuição. Vou cortar o fio deixando um bom pedacinho dele aqui, que eu vou usar uma parte daqui a pouquinho, para a gente fazer o arremate. Então, tô puxando a laçada, vou colocar a ponta do fio na agulha de tapeçaria e vamos fechar essa bolinha com um falso anel mágico. Então, vou pegar as alcinhas de fora de cada um dos seis pontos, vou passando a agulha com a linha por eles. Passei pelos seis pontos, puxo bem e fecho como um falso anel mágico. Agora, eu tiro da agulha de tapeçaria, tô com a linha aqui, então, eu vou inserir por dentro desse último ponto, vou sair aqui do outro lado, tá dando para ver bem. Vou puxar essa linha por dentro. Então, passei a linha aqui por dentro. E agora, eu vou subir 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vou arrematar. E sobrou um pedaço de linha aqui para a costura. Então, esse aqui é o braço. A gente vai costurar ele no corpinho. Nós precisamos de dois bracinhos iguais. Então, depois a gente vai costurar eles dessa forma. Vamos agora para as pernas do nosso sapinho. Então, as pernas ainda é com a linha verde. Faço o meu anel mágico. Dentro desse anel mágico, eu vou colocar os meus seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fechar o anel mágico. Vamos aqui então para a segunda carreira. Na segunda carreira, nós vamos fazer seis aumentos, ou seja, para cada um dos seis pontos baixos que a gente fez no anel mágico,
Agora, nós vamos fazer dois pontos baixos. Então, já fiz aqui no primeiro, vou seguir por todos os pontos, fazendo dois pontos baixos em cada um deles, e já retorno com vocês. Terminei a segunda carreira, temos 12 pontos baixos. Vamos para a terceira carreira. Na terceira carreira, nós vamos fazer um ponto baixo, seguido de um aumento. E essa sequência de um ponto baixo, seguido de um aumento, nós vamos repetir por 6 vezes no total. Então, vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Terminei a terceira carreira. Temos agora 18 pontos baixos. Na quarta carreira, nós vamos fazer uma carreira de ponto sobre ponto. Ou seja, na carreira número 4, nós também faremos 18 pontos baixos. Eu vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Carreira número 4 finalizada, continuamos com 18 pontos baixos. Vou virar aqui para ele ficar certinho. Carreira número 5. Na carreira número 5, nós vamos fazer um ponto baixo, seguido de uma diminuição. E essa sequência de um ponto baixo e uma diminuição, nós vamos repetir por 6 vezes no total. Então, eu fiz uma. Vou fazer as outras 5 aqui e já retorno com vocês. Terminei a carreira número 5. Temos de volta 12 pontos baixos. A carreira número 6 agora vai ser uma carreira com 6 diminuições. Então, da mesma forma que a gente fez lá nos bracinhos, eu não vou usar o marcador, eu vou ir contando essas diminuições. Então, vamos lá. Os dois primeiros pontos, uma alcinha de cada, puxo a laçada, uma diminuição. Próximos dois pontos, uma laçadinha, alcinha de fora de cada um deles. Puxo a laçada, segunda diminuição. Próximos dois pontos, uma alcinha de cada. Puxo a laçada. Terceira diminuição. Próximos dois pontos, uma alcinha de cada ponto, puxo a laçada, quarta diminuição. Mesma coisa que eu fiz lá nos bracinhos, vou guardar o ponto aqui para ele não perder, lembrando que eu ainda tenho que fazer duas diminuições, e vou colocar o enchimento aqui dentro da minha bolinha. Coloquei o enchimento, vou voltar aqui e vou fazer os dois últimos pontos, as duas últimas diminuições. Alcinha de fora dos dois primeiros, quinta diminuição. Alcinha de fora dos dois últimos pontos da carreira, puxo a laçada, sexta diminuição. Mesma coisa que eu fiz lá no braço, vou cortar a linha deixando uma sobra.
Vou arrematar esse ponto aqui. Vou colocar a linha na agulha de tapeçaria. E vou arrematar os pontinhos aqui para fechar como um falso anel mágico. Então, pego as alcinhas de fora de cada um dos seis pontinhos que eu fiquei aqui na última carreira. E arremato. Arrematei o ponto. Vou tirar aqui da agulha de tapeçaria. Vou pegar de volta minha agulha de crochê. Dou uma ajustadinha aqui. Entro com a agulha por baixo do último ponto, saio lá do outro lado, puxo essa linha e faço uma correntinha. Aqui eu vou virar esse ponto, vou pegar a laçadinha aqui de trás, puxo a laçada, fiquei com duas. Faço um ponto baixo. Então, esse aqui já é o meu, contando com a primeira correntinha, o segundo ponto, mas é o primeiro ponto que eu tô fazendo aqui. Pego a laçadinha que ficou, puxo a laçada, segundo ponto. De novo. Terceiro ponto. Pego a laçada aqui, puxo. Quarto ponto. Pego a laçada, puxo. Quinto ponto, pego a laçada, puxo, sexto ponto, pego a laçada, puxo, sétimo ponto, pego a laçada, puxo, oitavo ponto, pego a laçada, puxo, nono ponto, pego a laçada, puxo, décimo ponto. Pego a laçada e puxo 11º ponto. Aqui eu arremato. Ah, precisa fazer desse jeito? Não precisa. Eu fiz para deixar um pouquinho diferente do braço. Se você quiser fazer só as correntinhas também, faz 12 correntinhas e arremata. Então, assim como a gente precisa de dois bracinhos, nós precisamos de duas pernas. Fazemos as duas. Da mesma forma, essas a gente vai costurar aqui na parte de baixo. O que que falta ainda? Faltam os olhos. Então, é agora que a gente vai usar a linha branca. Então, por isso que eu peguei só um restinho aqui da linha branca, que vai bem pouquinho. Vou pegar a linha branca, vou fazer um anel mágico. Dentro desse anel mágico, eu vou colocar oito pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu já posso aqui cortar a linha branca. É só isso que a gente precisa da linha branca. Eu vou dar uma fechada aqui no meu anel mágico, não vou fechar bem para facilitar minha vida aqui, e vou puxar essa laçada. Por que que eu digo para facilitar minha vida? Porque aqui eu vou colocar o olho. Agora eu termino de puxar, fecho bem fechadinho, o que dá aqui ainda para o olho ficar bem firme. Eu vou pegar a travinha de segurança para colocar aqui no olho. Aqui a gente pode utilizar uma caneta para ajudar o encaixe. Então, deixa eu achar minha caneta aqui. Então, pego uma caneta sem aquela tampinha da parte aqui de trás. Eu firmo em alguma coisa. Deixa eu firmar na minha tartaruguinha da aula passada. Só para não riscar o olho se eu fizer isso direto na mesa. Firmo bem e aperto para a travinha de segurança ficar bem firme.
Vou pegar a linhazinha aqui que eu terminei o último ponto. Vou colocar na agulha de tapeçaria. Vou aqui passar por baixo do segundo ponto, não do primeiro que eu tinha feito no anel mágico. E vou simular um ponto baixo aqui. Vou para fechar essa minha peça. Então, dou uma puxadinha para deixar do mesmo tamanho. Entro aqui pela parte de cima onde tinha saído antes. E venho aqui com a agulha para a parte de trás. Dou uma última ajustada e aqui então fiquei como se tivesse fechado com um ponto baixo normal. Só vou passar aqui por baixo de mais um pontinho. E aqui a gente pode fazer um nozinho com a linha do anel mágico, só para garantir. Não precisa nem ser muito forte. Olha que bonitinho. Vamos de novo para a linha verde. Vou pegar a linha verde aqui e vou fazer uma laçadinha inicial. Vou inserir a agulha em qualquer um desses pontos, só que eu vou pegar só na alcinha de trás aqui. E vou fazer o meu primeiro ponto baixo. Essa é a segunda carreira do olho. Nessa segunda carreira do olho, nós vamos fazer 8 aumentos. Então, para cada um dos pontos que a gente tinha, nós vamos fazer 2 pontos baixos em cada um. Sempre aqui nessa segunda carreira, pegando somente a alcinha de trás do ponto. Então, nós vamos fazer 2 pontos baixos para cada um dos 8 pontos baixos que a gente tinha na cor branca. Vamos ficar com 16 pontos baixos aqui nessa segunda carreira. Cheguei aqui no último, fiz os 16 pontos baixos. Ah, eu quero só deixar só assim o olhinho dele. Dá para deixar, mas vai ficar com a parte do olho aqui aparecendo. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou continuar a minha peça. Então, vou entrar aqui no primeiro ponto, vou seguir como um amigurumi normal. E vou fazer nessa terceira carreira aqui agora, uma carreira de ponto sobre ponto. Ou seja, nessa carreira número 3 do olho, nós vamos ter 16 pontos baixos também. Então, vou fazer os meus 16 pontos aqui e já retorno com vocês. Terminei a carreira número 3, 16 pontos baixos a gente fez. Carreira número 4 do olho. Na carreira número 4 do olho, nós vamos fazer a seguinte sequência. Nós vamos fazer 2 pontos baixos, um, dois, na sequência, uma diminuição. E essa sequência, então, de 2 pontos baixos e uma diminuição, nós vamos repetir por 4 vezes no total. Então, tô na segunda aqui, segundo ponto baixo. Os próximos dois, eu faço a minha diminuição. E vou seguindo assim por mais 2 vezes até finalizar a carreira. Carreira número 4 finalizada, nós temos agora 12 pontos baixos. Nós vamos para a última carreira agora. Nessa parte do olho, eu não vou colocar enchimento, só vou deixar esses fiozinhos aqui por dentro, que eu não preciso arrematar eles. E agora, nós vamos para a última carreira, que é a carreira número 5,
E aqui nós vamos fazer seis diminuições, então só vou ir contando. Peguei a alcinha dos dois primeiros, uma diminuição, alcinha dos próximos dois, segunda diminuição, alcinha dos próximos dois, terceira diminuição, alcinha dos próximos dois. Quarta diminuição, alcinha dos próximos dois, quinta diminuição e alcinha dos próximos dois, a minha sexta diminuição. Aqui eu vou cortar, vou deixar um pedaço também para o arremate e costura, e vamos só fechar o nosso. Vamos só fechar aqui então o olho do sapinho. Então, vou pegar a alcinha de fora dos seis pontos da última carreira. E eu vou puxar aqui para fechar. Essa última carreira com um falso anel mágico. Vou fazer um nozinho aqui só para garantir o arremate. E aqui então eu vou passar a linha por dentro e vou sair aqui na parte de baixo. Para aqui, vou deixar a linha aqui para a gente poder fazer a costura. Então, assim ficou o olho do nosso sapinho. Nós precisamos também de dois olhos. Eu deixei esse aqui com uma linha grande para costura, porque nesse outro aqui eu arrematei e não deixei para costura. Então, eu deixei aqui suficiente para costurar os dois olhos no nosso sapinho. E aonde que a gente vai costurar? Nós vamos costurar um olhinho de cada lado aqui da cabeça. Então, não vai ser bem centralizado, vamos deixar um pouquinho mais para frente. Então, eu vou contar aqui do anel mágico: uma, duas, três, quatro, cinco. Então, aqui entre as cinco e as seis eu vou costurar. Vou começar aqui na seis, que eu tô com a linha aqui na parte de baixo do olho. Olha só, ajusto bem aqui e entro de volta aqui no olho para fazer a costura. Tu vai costurar por dois pontos aqui, três talvez. A gente vai ajustando para ele ficar certinho. Olha só. Entrei no mesmo ponto, saio um para cima. Vou pegar aqui mais um ponto do olho. E vou ajustando aqui a minha costura. E vou vir um ponto aqui pro lado ainda. Vou costurar por três pontos aqui no total. Só cuido com o enchimento aqui. Olha só, com mais um pontinho costurado, ele já vai ficar bem bonitinho. Olha só a costura. Então, vou entrar com ele de volta aqui. E vamos ajustar aonde a gente vai costurar o outro olho. Então, vamos ver aqui, ó. Entrei com a agulha aqui, vou passar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos. E vou sair com a agulha. Isso porque eu tô costurando com a mesma linha, tá? Senão, você pode arrematar e seguir aqui para costurar o próximo.
E vou trazer aqui então o próximo olho. E vou fazer a costura aqui então do próximo olho da mesma forma. Então, costurei por dois, três pontos cada um dos dois olhos aqui. Agora a gente vai poder arrematar a linha. Eu vou deixar por enquanto essa linha aqui para a parte de trás, que depois que eu costurar os braços e as pernas, eu vou trazer todos ali para fazer um nozinho e deixar bem certo esse arremate. Então, o olho está costurado. Vou pegar aqui uma das pernas. Então, também deixei uma linha comprida, porque na outra eu deixei uma linha curtinha aqui para a costura. Vai ficar complicado. Apesar de que é pouquinha a costura também. Então, as perninhas, eu vou deixar essa costura para a parte da frente. Esse detalhe para a parte da frente, não a parte de trás, também tanto faz, né? E vou fazer a costura aqui, então, na parte de baixo do corpinho. Eu vou deixar eles retinhos aqui, com o olho, mais ou menos. Então, vou deixar, só que aqui vou deixar bem na metade e vou costurar ele aqui na terceira carreira. Então, vou costurar nessa carreira aqui. Vou costurar uns dois pontinhos também para deixar bem firme. Um ponto. Só que aqui a gente costura num só da perna, né? A gente só vai passar por dois aqui no corpo, mas a perna é só um, porque é um espacinho pequenininho, é só as correntinhas, nesse caso aqui a correntinha reforçada. Olha só. Vou passar aqui por dentro e esse eu vou sair aqui atrás. Não, não vou sair aqui atrás, vou sair do outro lado que eu preciso costurar a outra perna. Não posso esquecer que eu não deixei fio para costurar a outra. Então, olha só, já vou mais ou menos ajeitando ele, para deixar bem alinhado com a outra aqui, para elas não ficarem tortas. Então, aonde que vai ficar a outra aqui? Aqui, bem retinho. Então, bem retinho com a outra aqui na metade da minha peça. Então, se eu for contar aqui que eu estou na mesma carreira, pegando aqui para essa parte de trás, então eu vou ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos separando as duas perninhas do sapinho. E aqui, então, eu vou costurar a outra perna. Foi difícil pegar o primeiro ponto aqui. Esse aqui depois, essa linha do arremate aqui, eu só vou passar para trás para eu poder fazer o um nozinho junto com essa outra que eu estou costurando. Então, um pontinho. Dois pontinhos. E o terceiro ponto aqui, agora sim eu vou com a linha lá para trás. Não vou nem tirar essa aqui, vou pegar minha segunda agulha aqui só para eu poder passar essa linha para dentro da peça. E vou sair com ela aqui no mesmo lugar que eu saí com a outra. Pronto. Agora eu faço um nozinho. A pontinha do menor já vou cortar, deixar bem curtinha.
E vou esconder esse nozinho agora para dentro da peça. Então, vou entrar com a agulha no mesmo lugar que eu estava aqui. E escondi o nozinho. E aqui eu posso cortar essa linha. Olha só. Falta costurar os bracinhos. Bracinhos bem na lateral aqui, bem nas laterais. Também vou pegar um que ficou, o que ficou com a linha maior. Aqui tanto faz o qual lado que eu escolho. Vou colocar ele retinho aqui, ó, com a perna. E vou colocar ele aqui na segunda carreira de ponto aqui de 12 pontos baixos. A primeira era aquela carreira que eu fiz os pontos pela alcinha de fora, aqui nessa segunda. E eu vou inserir e vou sair aqui do outro lado, na mesma carreira do outro lado, bem retinho, porque eu já vou costurar os dois bracinhos de uma vez só. Coloquei um de um lado. Pego aqui o outro e faço num movimento de costura só, eu costuro os dois bracinhos. Então, peguei ele ali, vou entrar de volta no mesmo lugar, vou sair aqui, puxo, e assim eu vou costurando os dois bracinhos juntos. Olha só, vou firmando, firmo de um lado, passo lá pro outro lado, para firmar do outro lado lá também. E mais um, eu acho que já vai fechar bem a nossa costura aqui. Agora vou sair com essa linha aqui em cima, onde eu deixei a outra para a gente arrematar. Aqui eu já faço um nozinho da linha que eu tô usando com a linha que eu tinha deixado. Um nozinho. Dois nozinhos. Corto a que não está na agulha. E aqui eu escondo para dentro da peça. Saio em outro ponto, bem escondidinho. E agora vou passar esse outro fiozinho também para fazer nozinho lá junto, para nenhum deles ficar sem arremate. E é o nosso último arremate, vai estar prontinho o nosso chaveirinho. Depois desse fiozinho escondido, vou passar aqui, vou sair ali aonde está o outro. Vou fazer um nó. Um, dois nós. Já corto uma linha. E escondo a outra. Bem escondidinho. Corto essa linha aqui também. E não está pronto o nosso sapinho ainda. O que que está faltando para o nosso sapinho ficar pronto? Está faltando a gente bordar a boca dele. Então, eu vou decidir que eu vou usar a linha Anne mesmo, que ela é mais fininha, vai ficar mais delicado esse bordado. Então, vamos bordar um sorriso aqui, uma feição no rosto. Então, eu tinha pensado em, quem sabe, usar o amigurumi, mas eu resolvi pegar agora a linha Anne mesmo, que ela vai ficar mais delicada. Para a gente finalizar o nosso sapinho, então, vamos bordar o sorriso. Vou inserir a agulha aqui na parte de trás e vou sair aqui na parte da frente. Em que lugar? Um, dois, na terceira carreira para baixo
do olho. Vou deixar uma sobrinha aqui para a gente poder arrematar depois. E vamos iniciar então esse bordado. A gente vai querer deixar um sorriso mais ou menos assim aqui. Não vai ficar bem certinho, né? Mas vai ficar o mais próximo possível disso. Então, o que que eu vou fazer? Vou tentar bordar ele na diagonal aqui. Então, eu vou inserir minha agulha aqui. E vou fazer uma laçadinha com esse fio, no caso. Isso, ficou legal. Vou vir um mais para baixo aqui ainda. Vou entrar aqui de volta. Sair dois mais para frente. E vou bordando o mais, tentando deixar o mais arredondado possível aqui esse sorriso. Olha só. E entro de volta no último ponto e vou sair aqui aonde eu tinha entrado com o fio. Ficamos com um sorrisinho bordado aqui para o nosso sapinho. E agora a gente só arremata esses dois fios aqui. Então, um nozinho, dois nozinhos. Esse fiozinho, como é fino, dá até para fazer três, que não vai fazer volume o nó aqui. Corto a sobra, deixo um pouquinho para ele ficar aqui para a parte de dentro. Passo o fio por alguns pontos, escondo bem a pontinha do que eu cortei, e aqui eu corto a outra. Bem escondidinho, e aqui então está pronto o nosso sapinho. A gente só dá uma ajustadinha aqui que saiu um pouquinho de enchimento e deixa ele bem certinho. Então é isso aqui. Então, essa foi a nossa videoaula de hoje. Esse foi o nosso chaveirinho sapinho. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, seu comentário. Se você é novo aqui no canal e ainda não é inscrito, peço que se inscreva e ative o sininho das notificações. É bem rapidinho para ativar e assim o YouTube vai te avisar a cada novo vídeo que eu postar. Aguardo vocês na próxima aula. Até lá! Tchau, tchau!